amigas e amigos, espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Em primeiro lugar, quero agradecer aos vossos comentários, a me darem os parabéns a mim e à minha filha. A minha filha faz os anos no dia 8 e eu faço no dia 9. Gostei muito dos seus maravilhosos comentários, ok? Uma muito obrigada e um beijinho de mim e da minha filha para todos. Hoje vou fazer para o jantar arroz frito. Tinha sobras no frigorífico de domingo. Eu fiz frango assado, eu tinha sobras e tinha sobras também de arroz. E então o que eu vou fazer? Arroz frito. E eu vou mostrar a vocês como é que eu faço, ok? É um arroz que eu faço muita vez com sobras de carne, de frango, carne de porco. É muito bom. E assim aproveita-se que não se pode desperdiçar nada, está tudo muito caro e devemos pensar em quem está passando fome, que não tem nada para comer. É assim que se faz, aproveita-se tudo o que está no frigorífico e faz-se outra comida nova. Não é assim? Ok, beijinhos para tudo e muito obrigada a todos. Ok, bye bye. Para fazer esta receita, tenho aqui sobras de frango, que foi de frango assado que eu fiz no domingo. Aqui tenho um pouco de molho que foi do frango. Quem tiver, muito bem. Quem não tiver, não interessa, fica bom na mesma. Eu pensava que tinha mais sobras de frango, mas quando eu tirei do urso, eu vi que não tinha muito, então cozi num pouco de água e sal, dois espetos de frango e cortei em cubos para acrescentar. Tem 5 ovos que eu vou fazer uma omelete para depois picar, para pôr no arroz. Uma lata de milho, 2 cebolas médias, que eu cortei em 4 e depois fatiei, azeite, 2 cenouras gradas raladas, manteiga de vaca, vou usar uma colher de sopa bem cheia, tenho um pimentão picado bem miúdo, aqui tenho quenor de galinha em pó, dá um sabor muito bom no arroz. E aqui tem arroz, também que fez sobras de domingo. Eu não vou usar sal, porque é sem. Eu vou temperar os ovos com um pouco de pimenta da terra. E o arroz está temperado. E a galinha, o frango também está. Ok? Eu pensava que estava filmando quando eu parti os ovos e não estava. Aqui nos ovos, eu vou pôr um pouco de pimenta, dá para temperar os ovos, porque a pimenta tem sal. E agora vou fazer uma omelete. Aqui à frigideira vou juntar um pouco de azeite e vou deixar aquecer. Agora vou juntar o ovo. Não está quente, hein? Pôr aqui o resto. Todos sabem fazer um omelete, não é? A curiosidade está mostrando. Mas pronto.
Pronto. Agora eu vou retirar e depois eu vou-lhe picar. Agora aqui eu vou juntar um pouco de azeite. E um pouco de manteiga. Mais ou menos uma colher de sopa. Isso depende da quantidade que vão fazer. European wines are as diverse as the people who make them, serving everything from refreshing whites to full-bodied reds. With so much to choose from, how can you decide? Join us for a night of Portuguese wine and appetizers. The Azorian Restaurant and Bar now offers wine tastings every Wednesday by reservation only. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management. Agora aqui vou juntar a cebola. Duas cebolas médias. Que eu cortei em quatro e depois fatiei-la. Agora eu vou saltear aqui um pouco. Depois de saltear mais ou menos uns 2 minutos, eu vou juntar o pimentão. Quem não quiser usar pimentão não use. Podem usar o que quiserem aqui. Podem usar ervilhas. Podem pôr ervilhas. O que quiserem. Eu não vou pôr ervilhas porque o marido de minha filha não pôde pôr ervilhas. E a de hoje também não gosta muito de ervilhas. E vou juntar também aqui a cenoura. Esse arroz é muito bom. Para quem tem sobras de carne, de frango, pode ser carne de porco, pode ser carne de vaca, fica aquela uma delícia. Eu faço muitas vezes. Eu vou deixar saciar também aqui um pouco, mais ou menos um minuto ou dois. Pronto, já teve aqui mais ou menos 2 a 3 minutos até a cenoura ficar macia. Vou juntar aqui o frango, que é as sobras de mente, e vou juntar também o peito de frango que eu cozi para acrescentar. Vou comer isso ao arroz, não é? Vou puxar aqui um pouco. Vou juntar um leite, uma lata de leite. Vou escorrer. Vou juntar aqui o quenor de lenha em pó. Quem quiser juntar junto, quem não quiser, não junto. Fica muito bom. Vou juntar aqui o molho feito frango. Dá um sabor muito bom. E por fim, vou juntar o arroz. Agora é só juntar o arroz.
É ver juntar e fazer mosto. Agora é só misturar tudo muito bem. Os meus netos adoram esse arroz. E assim, com sobras, posso fazer outra refeição. Não se pode desperdiçar nada. A vida está muito cara e há muita gente que esteja passando de fome para aí neste momento. As ervilhas estão a levar muito bem aqui. Fica um arroz mais bonito. Agora, por fim, vou juntar o ovo. Pronto, vou acabar de misturar e o nosso arroz está pronto. Depois eu mostro. E aqui está o nosso arroz pronto. Gosto muito com limão e espremite. Cada um serve a seu gosto. E depois de pôr no prato, eu gosto de pôr limão. Aqui está o nosso arroz pronto. Uma delícia. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perderem nenhuma das minhas notificações. Ok? Muitos beijinhos e muito obrigada. Aqui está o meu prato. Tenho o limão para espremer. É muito bom. Ok? Beijinhos. Os vinhos europeus são tão diversos quanto as pessoas que os fazem, servindo de tudo, de brancos refrescantes a tintos encorpados, com tanto para escolher, como pode decidir. Junte-se a nós para uma noite de vinho português e aperitivos. O restaurante Ibar Açoriano passou a oferecer provas de vinho todas as quartas-feiras, mediante reserva. Restaurante Ibar Açoriano pode saborear as ilhas a partir daqui. Propriedade e operada pela Braga Management.